Saudações, delícias, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no Meia Lua. Eu sou o Caio Nobre, eu estou de volta com ele, gente. Eu, Alan, aqui com vocês, espero que sejam todos bem. E hoje nós vamos falar de... Devil May Cry 5, meus amigos. É isso aí, a gente não fala somente de Mortal Kombat, não. Tem alguns rumores bem legais que a gente vai comentar nesse vídeo aqui hoje, desse game que tá chegando em março de 2019. Teve trailer novo do V aí também, que é o novo personagem que a gente vai comentar. Mas antes de continuarmos, eu gostaria de pedir a você que tá assistindo para deixar o seu like aqui embaixo, se inscrever no canal e ativar o sininho para não perder nenhuma notificação dos próximos vídeos, meus amigos, nova regra do YouTube. Então ativa aí para poder ficar esperto e vem com a gente. Então vamos lá, Alanios, que mais parece o Vi também, com seus cabelos longos. Eu te dou a palavra, meu amigo, para você começar falando desse negócio aí pra gente. Você invoca bicho também, que nem ele, Alan? Não, eu só assusto. Então vamos lá, meu querido Alanios, diga aí o que a gente vai falar hoje aqui e quais são esses rumores, meu querido. Galera, saiu um trailer novo mostrando um pouco mais aí sobre o gameplay do V, e esse trailer traz algumas ideias muito interessantes, algumas ideias que na wiki do Devil May Cry a galera já comenta a respeito de um certo desejo que o V tem de acabar com o Dante e tal. A gente vai discutir a respeito disso. Um ponto bem interessante que eu gostaria de comentar é a respeito dos aspectos de gameplay do V, que esse trailer mostrou bem a diferença que é jogar com ele em relação a jogar com os outros personagens. Então ele trabalha mais com magias a longa distância, tá? É tipo o maguinho do Devil May Cry. Ele vai ter um gameplay mais cadenciado, né? Não vai ser aquela porradaria o tempo inteiro como é com o Nero e com o Dante, por exemplo, né? Apesar da questão da wiki do Devil May Cry ser algo que é alimentado por fãs, eu acho muito interessante que algumas informações elas estão compatíveis com o que a gente viu no trailer, né? E é por isso que a gente achou válido comentar a respeito disso. E a gente vê no trailer um momento onde ele faz uma invocação de um golem pra enfrentar o boss, uma cena muito louca, por sinal. Eu achei muito da hora aquilo ali. E esse golem provavelmente já apareceu em algum lugar, né, Caio? Exatamente, meus amigos. De acordo aqui com a wiki dos fãs, faz todo sentido com essa teoria sobre o V que a gente vai comentar aqui agora, que esse golem pode ser, na verdade, o Nightmare, que é um sumo antes utilizado aí pelo nosso querido e maldito demônio Mundus, que já foi um inimigo do Dante aí, lá nos primórdios do Devil May Cry, que já foi o rei do inferno também, né, meus amigos? Então, a gente acredita, com base nesse sumo e numa outra informação que a gente vai passar daqui a pouquinho também, que o V pode ser, na verdade, uma espécie de reencarnação do Mundus, cara. A gente deu uma olhada lá no Reddit, a gente viu vários comentários a respeito do trailer. E um ponto interessante, no final desse trailer do V, é uma hora onde ele fala pro Dante, né? Dante, se você nunca tivesse existido, eu... E aí o Griffon, aquele pássaro, né? Fala, não, V, não faz isso! Não, não, não! E aí você vê o V querendo cravar a espada no Dante. Na hora que ele crava a espada, a câmera aproxima no rosto do Dante. E a continuação dessa cena pode estar no trailer da TGA, né, Caio? Exatamente, meus amigos. Só ressaltando aqui que a espada que o V tá usando naquele momento é a espada do pai do Dante, o Sparda. E essa questão que o Alan tá falando da continuação dessa cena estar no trailer da TGA é porque tem um frame bem específico no trailer que foi apresentado no evento lá, que a gente pode ver o Dante com os cabelos negros, como ele tá ali deitado, com os olhos parece que já abertos, meus amigos. O pessoal no Reddit, eles foram muito sagazes mesmo e pegaram justamente esses dois frames e colocaram lá. E uma coisa que chama bastante atenção é justamente isso que eu acabei de comentar. O Dante tá caído, velho, com os cabelos negros. Isso nunca aconteceu nessa franquia do Devil May Cry, né? Eu não tô levando em consideração aí o DMC, que foi um reboot que eles fizeram aí anteriormente. Isso indica o quê? Que o Dante, ele pode ter perdido os poderes dele de alguma forma, podem ter sido sugados de alguma forma por aquele demônio que eles enfrentam nos trailers que já foram mostrados aí também, e eles são derrotados com facilidade. E esse negócio do V querer cravar a espada dele, essa frase que o Alan acabou de falar também, e o Griffon falando não, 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 né, tentando impedir ele, é mais um indicativo de que alguma coisa tem de errado com o V dentro dele, entendeu? Onde o personagem pode ser realmente a reencarnação do Mundus aí. E lembrando também, meu querido Alanios, que uma passagem do trailer, quando o Dante vira pro V e fala, V, me conta mais sobre essa sua missão. Aí o V fala com ele, eu preciso da sua ajuda, pois um demônio muito poderoso está para ressurgir. Então, o que que isso quer dizer? Esse demônio muito poderoso, se for de fato Urizen, todos aqui acreditamos que seja, ele vai ressurgir como o novo rei do inferno, e o Mundus era o rei do inferno antigamente. Então pode ter uma segunda intenção aí dele querer a ajuda do Dante, porque o Dante já venceu o Mundus no passado. O Sparda venceu o Mundus, depois o Virgil vai pro inferno pra enfrentar o Mundus, no Devil May Cry 1, Dante bate no Mundus, o Mundus apanha de todo mundo. Nossa, que frase, né? O Mundus apanha de todo mundo.
Mas eu tenho uma outra ideia também, de que esse Griffon, ele tá ali, em alguns momentos você percebe ele dando conselhos pro Vi e tal. A gente pode perceber que o Dante não morre fácil com uma espadada no peito, né? Pode ser que o Griffon se ligue de alguma coisa do tipo, cara, se você fizer isso, você pode não estar matando ele. Então, não faz isso. Não necessariamente preocupado com o Dante, mas com medo do que pode acontecer se o Dante tomar aquela espadada no peito, porque aí tem a possibilidade dele receber os poderes do Sparda e despertar mais forte. No Devil May Cry 1, Alastor atravessa ele e ele vira o demônio Alastor. No Devil May Cry 3, ele recebe no peito a Rebellion e desperta o Devil Trigger. Então, você percebe que o Dante, pra ficar mais forte, ele só precisa de uma espada atravessada no peito. Exatamente, cara. É só precisa ser empalado, gente, que aí o cara vira o bicho. Pode ser que o Griffon tenha se tocado disso e aí o desespero dele não é uma questão de preocupação com o Dante, mas é no sentido de, cara, você tá fazendo merda. Porque ali naquele momento, o Vi, ele tá tão cego querendo matar o Dante, parece ali, que realmente ele não pensou. E o Griffon pode estar querendo avisá-lo, tipo, cara, não faz isso, você vai acordar o cara, você vai furar ele com a espada do pai dele, mano. E no trailer da TGA, mostra uma cena onde você vê que o Dante sai voando, a Lady sai voando, o Nero sai voando, a Trish, que tá com essa espada, sai voando, e o Vi não. Eu acredito, aí minha opinião particular, que esse seja o momento em que o Vi pega essa espada que tá com a Trish e vai lá pra tentar assassinar o Dante. Mas então é isso, meus amigos. Muitas teorias aqui, muitos rumores que a gente trouxe para vocês. E agora eu gostaria de você aí, que tá assistindo nesse momento, comentasse aqui embaixo o que você acha de tudo isso. Se você é um entusiasta de Devil May Cry, deixa aqui também as suas teorias, se a gente falou besteira ou não. A gente vai gostar muito de ler e conversar com vocês a respeito disso. Não se esqueçam novamente de deixar o like aqui embaixo, se inscrever no canal e ativar o sininho para não perder nenhum dos nossos vídeos, meus amigos. Olha aí, nova regra do YouTube, então já ativa e poder ficar esperto. Compartilha também esse vídeo no nosso canal nas suas redes sociais e muito obrigado por tudo, meus amigos. O canal tá bombando aqui e é tudo graças a vocês. Vamos ficando por aqui, meu querido Alanios. Um beijo. Gostou? Ser doce molhado na popinha esquerda e direita de cada um de vocês. Até mais, hein? Você falou, vamos ficando por aqui. Alanios, um beijo. Eu falei, de novo pra mim?